Olá, minhas lindonas e meninos também que acompanham o canal, gente, iniciando mais um vídeo. E hoje vim compartilhar com vocês meio que um provador em casa, testando algumas roupas da China que eu recebi por aqui. Mais especificamente da Yons, foi a loja que eu recebi, né, os itens. Então vou provar junto com vocês pra gente poder ver, né, a expectativa de como que é no site e como que é a realidade aí no corpo. Ainda não testei as roupas, chegaram, tá do jeitinho que veio. E a gente vai testar juntinhos, vamos ver, gente, se tem boa qualidade. Então quem quiser conferir é só continuar assistindo o vídeo e vem comigo! Bom, gente, as peças estão aqui, ó. Vem tudo assim, saquinhos individuais, tá vendo? Daí tem vestidos, tem conjuntinhos, tem short. Tem vários lookinhos diferentes que, assim, no site estavam super bonitos. Porque a Yons me permitiu, né, escolher os looks. Então, escolhi os que eu achei que tinha a ver, assim, com um pouco do meu estilo. Mas, bora lá, vamos começar a experimentar. Eu acho que eu vou começar, gente, pelos vestidos. São peças únicas, né? Eu acho mais prático. Tem três. Então, bora lá. Gente, confesso que me surpreendeu. Olha esse vestido. Que lindo. E ele tá bem certinho, sabe? Ele tem, parece que elastec. Eu acho que é elastec. Aqui na parte dos seios, né? E aqui ele é mais soltinho, tem um babadinho embaixo. Xadrez, nessa época, né? Junho e julho. Se usa muito nessa época de festas. Apesar, né, de estarmos todos em casa, mas eu acho que tem tudo a ver assim, com o inverno, sabe? Esse xadrez, assim, mais escuro. E ele é, gente, comprimento midi. Mais um pouquinho, ele é bem compridinho mesmo, só não chega a ser longo. Gostei muito, é a qualidade do tecido, assim, muito bacana. Não fica transparente, porque ele é bem estampado e é escuro. Ele tem aqui, ó, alcinhas. Amei, sério. Gostei muito. Acho que se colocar um cintinho vai ficar ainda mais bonito, vai ficar mais definidinha a cintura. Enfim, esse aqui não precisa mexer nada, porque geralmente, dependendo da roupa, tem que mandar ajustar, né? É, arrumar, colocar forro, mas esse aqui tá excelente. Muito, muito lindo. E aí, gostaram? Depois vão comentando aqui abaixo. Daí cada look, né, você pode colocar tipo nos comentários. Look 1, 2, 3, 4, 5. Quantidade que tiver aqui no final a gente vai ver. Aí você coloca hashtag gostei ou hashtag não gostei, tipo, pro look número 1. Pro look número 2, a mesma coisa, tipo, ah, eu gostei, pai, então coloca hashtag gostei. E aí a gente vai comentando, interagindo, vai ficar bem bacana aqui nos comentários, tá bom? Gente, olha que lindo! Tô chocada com esse vestido. Ah, aliás, o anterior, né, o xadrez, ele é S, que significa P, tá? É, lá fora é conta S, a numeração é S. Mas olha esse aqui, também é S, né, que é P. Super certinho no meu corpo, eu tô, tipo, apaixonada, não preciso ajustar nada. A cintura tá exata, também é midi, maravilhoso. Gente, esse tecido aqui tá perfeito, é tipo um linho mais grosso. Tipo, como se tivesse vários bordados. Nossa, muito, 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 muito lindo. E aí tem essas alcinhas aqui, ó, que é de amarrar, que são fitinhas. Ele é arredondado aqui no peito. Gente, tô apaixonada, sério. Olha que lindo. Tô imaginando ele com uma bota ou com um escarpão, uma sandália. Sério, tô muito apaixonada, muito bonita, a qualidade é excelente. Até agora esses dois vestidos, ó, me surpreenderam muito mesmo. Muito bacana e muito bonito. E eu, ó, fui ótima nas escolhas do tamanho, porque geralmente às vezes eu costumo pegar M. Porque eu fico com medo de não servir, mas esses P's ficaram certinhos. Eu amei. E aí, gostaram desse? Coloquem aí, hashtag do look 2. É, gostei ou hashtag não gostei. E vamos pro look 3, partiu. Ó, o look 3, acabei de pegar aqui. Não vai ter como experimentar sozinho. Já vi que temos um pequeno problema, que é transparência, tá? Então... vou colocar por cima pra mostrar pra vocês. Ele é estilo, é uma camisa, né? Uma camisa, só que é vestido. E aí, pra poder usar no normal, sozinho, tem que colocar um forrinho. Eu até tenho aqueles tipos de forros soltos, tomara que caia, que você coloca com vestido. Eu tenho porque, dependendo da peça, eu acho bacana colocar. Mas ó, tá vendo? Ele é bem bonito. Vou abotoar aqui pra vocês verem. Vou dobrar o de baixo.
só pra não ficar realçando e pra vocês verem o modelo desse aqui certinho. Ele é uma gracinha, gente, mas tipo, eu acho que tem que ter forro mesmo, não tem como usar sem. Vou dobrar mais o de baixo. Acho que eu achei que esse aqui também tá um pouco curto, porque eu tô acostumada com midi, mas ele é muito bonitinho. Eu acho que, imagina, pra praia, local, né, de verão, assim, ele vai ficar muito fofo. Aí ele tem essa fitinha pra gente amarrar. Ah, é uma gracinha. Só é bem curto. Não sei. Bem curto mesmo. Acho que eu ia me sentir um pouco incomodada, assim, no dia a dia. Mas é lindo, tá vendo? Tem esse modelinho aqui na manga, ó. É, com elastiquinho aqui. É, botões. Botões são super bonitos. Ele tem um tecido ótimo. Só é que tem essa questão de ser transparente. Aqui, ó, tem tipo um babado na parte de baixo. Lindo, o modelo é maravilhoso, gente. E aí, como que vocês usariam esse vestido? Como se fosse realmente uma camisa, tipo com uma legging por baixo. É, ou vocês mandariam colocar tipo um outro babado embaixo pra poder ficar maior, pra ficar mais confortável. Ou usariam assim, porque o forro é fácil de resolver. O problema aqui é o tamanho. Não que na frente ele seja muito curto, tá vendo? Na frente não é tanto. O problema mesmo é as costas. Porque qualquer coisa aqui levanta, aí acaba ficando um pouco incomodada, né? Mas o modelo em si, eu gostei. O que vocês acharam? Comenta aqui abaixo também no hashtag, né? É, no look 3, se gostaram ou não gostaram. E o que, que vocês fariam pra resolver essas questões? Enfim, modelo eu curti. Só tem esses quesitos mesmo. Então agora partiu o próximo look. Ó, olha pra vocês verem a diferença rapidinho. Do de baixo, que é midi, pra esse aqui. Tá curtinho, né? Como se fosse um casacão. Vamos lá, vamos pro quarto look. Gente, quarto look, olha aqui. Amor, tô apaixonada. Não, sério, essa loja tá me surpreendendo demais. Nem é publi, tá? Eles realmente só mandaram os mimos. Eu ia até mostrar os recebidos, mas eu falei, ah, vou fazer um vídeo diferente. Vou fazer um provador aqui em casa, né, com os looks, que eu acho que é bem legal esse tipo de vídeo. Testando, né, pra ver a expectativa e a realidade, como que as peças são. Mas, assim, olha, muita surpresa mesmo em tudo, porque vocês não têm noção desse tecido. A calça é toda forradinha, o cropped é todo forradinho. Maravilhoso, sabe? Muito bem feito. É, eu amei esse lookinho. Depois eu vou ver o tamanho pra falar com vocês. Mas ele é muito fofo. É aquelas calças, né, com elástico aqui, elástico na perna. Confesso que achei que ficou um pouco larga aqui, ó. Talvez mande ajustar um pouquinho. Mas gostei bastante dele assim, mais soltinho também, pra poder ficar, tipo, em casa, tá vendo? É um cropped. Eu não tenho muito costume de usar a barriga aparecendo e tal. Mas pra ficar em casa, olha que look arrumadinho e bonito. Gostei muito. O modelo do cropped é super bonito. Tipo, se eu quiser colocar a calça um pouco mais alta, ó, e daí nem aparece, tá vendo? Porque ela é mais soltinha e fica super bonita. Tem bolsinho, tem uma fitinha aqui. Ó, o cropped é assim atrás. A manguinha dele é muito linda. Muito lindinha mesmo. Ah, eu tô apaixonada por esse modelinho. É muito fofo. E é muito confortável agora pro friozinho. Você coloca um casaquinho. Gente, tá um look arrumadinho e fofo. Pode colocar com um tênis, né? Fica uma graça. Eu amei. O que, que vocês acharam? Look 4. Coloca a hashtag aí também nos comentários. Hashtag gostei ou hashtag não gostei, tá? Gente, ó, agora é o nosso quinto look. A blusa não é, tá? É só a calça agora. Daqui em diante, somente parte de baixo. O conjunto anterior, o cinza, ele é M. Essa calça também é M. É aquele modelo jogger. Eu acho que é assim que se fala. É essa aqui, verde militar, tem aquela lista do lado. O tecido dela é tipo um linho. Acho que até que é um linho mesmo. Tem bolso, ó, é amarradinha, tem elástico. Confesso que eu achei esse M bem justo com relação ao cinza. O cinza é bem grandão, né? Esse é um pouco menor, mas eu achei que ficou bonito, ficou certinho. Se fosse P, com certeza não serviria. Agora, esse M aqui até que ficou legal, tá vendo? Não tá justa na perna, tá folgada. Mas também não tá aquele negócio mega gigante. E nem mega justo, então tá ok. Tem elástico aqui embaixo, ó. Como se fosse um bermudão. Eu gostei, o que vocês acharam? Fica bem estiloso, tipo aqueles looks de aeroporto. Coloca aqui nos comentários também a hashtag, tá? Se você curtiu ou se você não curtiu esse look. Eu gostei, achei bem bonito. Até pra usar em casa com esse tipo de moletom, ó, fica bacana.
Então agora partiu para a próxima peça. Gente, agora essa legging de academia, ela é muito bonita, ela tem um tecido assim maravilhoso, como se fosse todo um elástico, faz tipo uma compressão. E ela tem uns desenhos assim, ó, meio geométricos, que desenha no corpo. Achei super bonita nesse tom de cinza bem clarinho. Ela tem um elástico também aqui, ó, que ajusta bem na cintura. Confesso que só fico incomodada um pouco aqui, né, que com certeza usaria com uma blusa mais compridinha, assim, ó. Ficaria mais confortável, né? Bom, na minha realidade, eu sei que cada pessoa usa de uma forma, mas eu achei ela maravilhosa. Essa aqui é M, ficou justinha, tá vendo? Ficou certinha no meu corpo, então gostei muito, muito mesmo dessa legging de academia. Eu amo roupa de academia. Coloca a hashtag aí, hein? Gostei ou não gostei? Partiu pro próximo e último look, na verdade, última peça, que é um shortinho. A participação especial, falei, oi, titias, tudo bem com vocês? Oi! Tá aqui rodando, ó. Pra lá e pra cá. É. Gente, última peça, esse shortinho jeans. Ó, ele ficou um pouco soltinho aqui, tá vendo? Um pouco larguinho aqui na cintura. Mas assim, nem me incomoda, sabe? Ele tá mais soltinho, até gosto. Esse aqui é M. Eu gostei que ele é bem soltinho mesmo. Ele é estilo boyfriend, né? Tá vendo? Ele é mais compridão. Tipo, se eu colocasse mais em cima, aí teria que ajustar bem. Mas eu prefiro mais assim, ó. Dá pra colocar, tipo, com moletom pra ficar em casa. Ele é todo assim, destruidinho. Uma gracinha. Gostei muito. O jeans é molinho, não é aquele negócio muito grosso que incomoda. Gente, não é tão curto, tá vendo? Super confortável. Curti bastante esse também. Assim, não teve nenhuma peça que eu não tenha gostado tanto. Eu acho que é a que menos me surpreendeu, porque no site tava um pouco mais, assim, como que fala? Nem engomado a palavra, mas tava um pouco mais diferente. Foi aquele vestido branco, porque eu realmente achei que ele, tipo, não fosse transparente. Mas ele ficou um pouco curto, né, um pouco mais transparente. Mas enfim, de repente até agora, tipo, no inverno com uma meia calça fique bonito. O restante das peças me surpreendeu bastante. Shortinho, então, é uma belezinha, né, gente? Pra gente ficar em casa, época de verão, praia, piscina, né, quando tudo normalizar. Então, gostei bastante. Me contem se vocês curtiram, se vocês acharam que as peças são bacanas, eu achei legal a qualidade, muito, muito boa mesmo. Realmente o tecido deles tá bem bacana, muito bem feito, sabe? Então realmente me surpreendeu muito. Vou deixar o link aqui abaixo das peças pra vocês separadinhas, porque aí vocês podem estar olhando no site, comprar também, tem numeração lá. E me conta se vocês querem mais vídeos assim, né, gente? Porque aí sempre que tiver algum recebidos, né, da China, ao invés de mostrar no vídeo de recebidos ou algum vlog, eu posso gravar esse tipo de vídeo provando. De repente vocês gostam mais, né, pra vocês terem noção de como fica no corpo. E aí comentem aqui abaixo, tá? Muito obrigada por me assistir, espero que vocês tenham curtido. Clique em gostei e se inscreve no canal e vem acompanhar os vídeos aqui no canal. Segunda, terça, quinta e sexta tem vídeos normais, vídeos longos. Nos demais dias a gente tem vídeos curtinhos que são os shorts, tá? Que são os novos vídeos aqui da plataforma do YouTube e tem até um minutinho de vídeo. Eu tô postando vários, tem uma playlist aqui no canal. Me segue no Instagram também. Um super beijo e até mais. Tchau!